Bonjour galera e bem-vindos ao canal Le Français Gameplay. E hoje vamos continuar aqui nossa partida de Battle Chasers. E vamos continuar aqui, vamos trocar de personagem só, porque eu acho o calibreto muito lento. Aqui, você pegou um inspetor. O que é isso, meu Deus? O que foi isso que eu peguei? Vamos por aqui. Aqui, ó, a gente pode ativar esse bagulho aqui. Não é possível com inimigos por perto. Tá. Vamos. Então. Opa! Meu Deus, veio 3 inimigos desta vez. 3 inimigos vai ser difícil. 3 inimigos juntos. Vamos nesse bicho aqui, porque esse bicho é um pouquinho mais forte que o resto. Ah, tá com 2 de sangramento? Já começou com 2 de sangramento. Toma! Aqui, ferrão. Ferrão, causa 11 de dano e gera 20 de sobrecarga. Aplica um sangramento que causa 21 de dano durante 3 turnos. Acumula-se 3 vezes. Interessante! Vamos pra lá. Mas deve... Ah, mas ele causa... Em compensação, me causa menos 4 PV. Maldito. Soco nas tripas. Toma. Meu Deus, bastante... Bastante. Tem esse tiro. Dá pra fazer o tiro, que ele já gasta. Ferrão. Não, vamos de golpe ágil. Toma. Menos 4 PV. Ah, sou eu. É por causa do veneno que tá menos 4 PV. Toma. Ainda atordoou. Interessante. Isso machuca, hein? Isso machuca bastante. Vamos de habilidade aqui. Vamos onda de cura. Em mim. Aqui, golpe ágil. Vamos matar. Matar ele. Vamos aqui de murro. Toma. Não atordoou. Aqui. Recupera a vida. Não foi suficiente. Aqui dá pra... Pegou bastante dano. Onda de raiva ou lâmina de guerra? Vamos de onda de raiva que já... Já dá pra fazer um dano considerável. Aqui vamos pra cima dele. Ele que tá dando veneno, ele tá... Me dando bastante dano. Aqui vamos de soco nas tripas. Toma! Essa merda de veneno aí. Ó. Toma. Não morreu. Não morreu. Toma. Esse já era. Esse já era. Vamos de onda de cura rápido. Uou. Parabéns. Deu pra fazer uma boa. Aqui já era. Muro. Matou. Essa luta foi um pouquinho mais difícil, hein? Subiu de nível. Subiu de nível. Oh, aqui temos um baú escondido. Aqui tem pescaria. Pescaria. Uou, aqui não tem nada. Como que eu faço para passar por lá? Como que eu faço para passar por lá? Aqui dá para pescar. Vamos pescar? Vamos pescar? Pronto. Vamos pescar. Olha, tem um peixão ali. Peixão. Vamos ver se eu pego. Vem. Não.
Lambar e lança. Uou. Aqui. Vem peixe, vem peixe. Vai, pegou. Esse foi fácil. Lambreta. Aqui, ó, na frente do peixão. Vai, peixão. Não, não. Isso. Concha tentaculosa. Esse é novo. Ali. Vem, peixe. Vem, peixe. Vem, caranguejo. Vem, peixe. Lambreta esse. Lambreta é fácil. Lambreta é fácil. Lambreta é fácil. Vem, peixe. Vem, peixe. Esses aí tá mais difícil. Mais difícil de pegar. Aqui. Vem, peixe. Aqui, ó, ó. Vem, grande. Vem, grande. Isso foi o quê? Caranguejo. Aqui. Vem, na frente do peixão. Na frente do peixão. Vem. Não. Aê, boa. Outro serizinho. Aqui, ó. Vem, peixe. Peixão, hein? Peixão, peixão, peixão. Aqui. Vai, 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 vai. Isso. E agora de novo. Ali. Não. Não foi muito longe. Foi muito longe. Cancela. Ali. Vai, na frente do peixão, hein? Frente do peixão. Peixão, peixão. Vem. Não tá afim. Não tá afim. Vamos. Ali. Vem, peixão. Não tá afim. Vamos. Aqui, aqui, ó, na frente do peixão. Peixão, vem, peixão. Não, não tá afim. Passou reto. Ali, ó. Vem, peixão. Nossa, mas não tá afim mesmo. Ali. Não. Ali. Vem, peixão. Vem, peixão. Isso. Vem. Nossa. Nossa. Pegamos o peixão. Bolhas. O abismo vaso e assustado abaixo da superfície do oceano aberto. Nossa senhora. Parabéns para nós. Não. Vamos de o pescaria. Vamos ver assim, ó, bolhas, recorde. Recorde. Já pegamos bastante peixes. E vamos voltar. Agora que acabaram os peixes, vamos voltar. Aqui tem coisa? Não sei. Outra coisa que eu queria ver era o que, que eu peguei lá. O que, que é isso? Uma pequena pedra rachada capaz de registrar dados encontrada em uma das unidades sentinelas usadas para investigar as áreas para os bandidos. Você coletou tudo o que precisava dela, mas ela pode valer algo mais, algo para algum colecionador. Então a gente pode ir na vila depois. Acredito. Vou passar rápido. Aqui. Opa. Entendi. E aqui a gente pega tesouro. Pegamos bastante coisa. Uma peça, peças comuns, tá. Vamos em frente. Aqui. Aqui, hein? Aqui é o final. Aqui é o final do mapa. Aqui. Curar e restaurar todo mana só é usável uma vez. Curar e restaurar todo mana. Mas eu nem gastei nada de mana. Eu nem gastei. Ah, mas foi a vida também mesmo. Veio a vida também. Aqui não tem nada. Vamos seguir. Seguir. Bandidos. Depressa. Urg. Entendido. Oh, vai, leva pro chefe. É pra já. Covardes.
O que é isso? O que é isso? Mais notícias, se preparem. Ah, isso deve ser a tal da armadura. Tal da armadura. Vamos lá. Olha. Olha a armadura. Cheia de lâmina, 509. Ok. Força. Força. Nível 1, explosão. Que é isso, meu Deus? Atacar, curar e receber dano, tudo se acumula na barra de explosão do seu grupo. Quando tiver acumulado uma carga completa de explosão, qualquer um de seus heróis pode gastar a carga para liberar sua habilidade de explosão própria e única. Entendi. Explosão, vamos. Ataque blindado. Não tô afim de testar com ela. No máximo eu testo com o calibreto. Provocar. Atrai os próximos 3 Atrapaguli. Reduzindo o dano de cada um em 10%. Gera 5 de sobrecarga. Mais 5 de sobrecarga ao sofrer um ataque. Interessante. Interessante. Vamos te provocar. Aqui a gente vai de Feraon. Toma. Já provoca sangramento nele. Limpeza ágil. Remove até 2 desvantagens. Interessante. Vamos de soco nas tripas aqui. Toma. Aqui. Deu bastante. Deu bastante dor. Vamos de onda de cura aqui. Aqui vamos de muro. Toma. Aqui. Vamos de explosão. Coração sangrado. Causa 49 de dano por perfuração e faz o alvo sangrar, causando 25 de dano por 3 turnos, ignorando a redução de dano. Interessantíssimo! Ó! Oh. Uou! Sangramento! Oh, o sangramento dele já tá bem alto, acredito. Olha só, que maravilha! Ih, o meu personagem também tá sangrando. Meu personagem também tá sangrando. Vamos de habilidade aqui, que a gente consegue fazer algo bom sobre um aliado. Tá. Interessante. Posso aplicar aqui. Porque aí... Onda de raiva, 20. Lâmina de guerra. Consome até 40 sobrecargas. Não. Não, vamos de ações então. Ferão. Continuar com essa... Esse sangramento aqui. Rapaz. Soco nas tripas. Quanto que tá o... Não, não tem. Agora. Toma. 17. Laminação de... Maldição! O que é maldição... Causa 4 de dano perfurante cada vez que o alvo é atingido durante o ataque. Ferão. Agora habilidade. Lâmina de guerra. Aqui. Habilidade. Vamos de... Não vamos de nada não. Murro. Toma. 22. Aqui vamos de limpeza ágil. Contra... Ah, o sangramento parou. Sangramento parou. Dá pra ir de habilidade. Não. Vamos de soco nas tripas ainda. Toma! Que aí na próxima a gente consegue... Esse personagem é muito bom. Esse meu personagem é muito bom. Vamos de agora, vamos... Dá pra... Não dá pra fazer nada. Tiro disperso. Se der pra dar stun... Não, não deu. Limpeza ágil. Não. Vamos... Ah, tem explosão de novo. Purificar. Regenerate strings de cada integrante. Revom... Interessante. Ok, retira. Retira. Dádiva da natureza.
onda de cura. Fogo selvagem. Não. Em 4 acertos, se estiver rompido ou sangrando, mais 12 de dano. Já gostei. É esse mesmo. Toma. Toma. Aqui, explosão. Vamos de novo de explosão. Toma. Ainda provoca sangramento. Até ele tem... Até ele tem explosão. Ai, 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 ai. Isso foi doloroso. Muro. Vamos de 25 aqui. Toma. E aqui, soco nas tripas. Deve acabar, não. Limpeza ágil. Não. Não. Soco nas tripas. Toma. E vamos de novo de Garrison aqui, ó. Toma. E morreu. Morreu. Ufa. Que luta, hein? Que luta. Larga espada. Espada larga de ferro. Interessante. Caco de lima. Era a espada que eles tiraram daquela coisa era um artefato. A espada que eles tiraram daquela coisa era um artefato. Isso é pior do que simples vandalismo. O bandido que fugiu deixou cair nessa insígnia. Vocês já viram alguma coisa assim? Não, nunca. Acho que vamos fazer mais uma visita ao Baba Soturna. Sim, acho que vamos. Atacar o Vigia de Ferro. Pronto. Uma reserva de tesouro. E aqui? E. Lâmina enferrujada vermelha. Vamos ver aqui. O que que eu liberei? Aqui para ele eu liberei coisa. Liberei isso e isso. Lâmina serrilhada perde, claro. Mas... Para um cara que tem explosão, isso aqui não é nada. Aqui não liberamos nada, não liberamos nada. É, não liberamos nada. Aqui, olha, aumenta a saúde, mas em contrapartida diminui o dano. Nada, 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 nada. Aqui nada, nada. Bandido. Já lutamos contra ele várias vezes. Então. Arena das Ruínas. Uhum. Bandido pistoleiro. Motivador. E escavador. Nossa, precisa lutar com mais desses para liberar o... Ok. Ok, interessante, interessante, já lutamos, então vamos seguir em frente. Oh, ok, ok, deixar a zona, interessante. Agora voltamos para o mapa. E aqui tem inimigos novos, hein? Inimigos novos. Vamos aqui. Uou! Três! Três ao mesmo tempo. Oh, a minha vida voltou, graças a Deus. Então, soco nas tripas. Toma. Toma. Vamos começar com esse. Eu não gosto disso. Não gosto disso. Toma, atordoou e toma, um já foi, soco nas tripas desse bicho aqui, toma, rachadura, murro aqui ó,
Toma. Ai! Que filho da mãe. Golpe fácil. Vamos no motivador. E o limpeza ágil. Vou usar no pequeno aqui. Explosão. Vamos em cima. Muro. Vai ser aqui. Já deu ataque. Aqui o ferrão. Sangramento. Nossa, mas não tinha tirado. Ah, limpeza ágil de novo. Vamos fazer em limpeza ágil aqui. Aqui eu vou usar o ataque. Aplica um escudo de dano de 40 ao grupo inteiro. Enquanto o alvo permanecer blindado, seu poder de ataque será aumentado em 10%. Interessante. Vamos só para ver o que que faz, né? Olha aí, toma, escudo, mais ataque, vamos, aplicar sangramento aqui, aqui limpeza ágil, dá pra tirar daqui, pronto, muro, toma, bandido brigado, aqui, não, explosão não, vamos de... Onda. Lâmina. Toma! Jesus! Isso foi forte, hein? Isso não teve. Não teve chance. Não teve chance. Subiu de nível. Muito bom. Muito bom. Vamos de novo lutar, porque. Vocês sabem, né? RPG tem que lutar o tempo todo. O tempo inteiro. Pode vir. Nossa, mas ainda não pegou a vida dele. Vamos de aqui no pequeno. Se der pra matar pelo menos um bicho por enquanto, né? Aqui. Toma. Um já foi. Um já foi. Rachadura. Vamos de golpe fácil. Golpe ágil. Aqui limpeza ágil no pequeno. Aqui muro. Nesse pequeno motivador. Aqui golpe ágil de novo. Matou. Esse já foi. Esse já foi. Aqui vamos de explosão que eu quero ver. Eu quero ver a explosão dele. Uou! Que bonito! Que bonito! Toma! Aqui ferrão. Ferrão. Aplica sangramento. Ok. Aqui vamos de soco nas tripas ou habilidade? Soco nas tripas, vai! Soco nas tripas! Aqui vamos de habilidade, tem suficiente. Vou fazer alguma coisa. Vamos. Aqui vamos de habilidade com certeza. Não, é aqui. Toma. 46 de dano e toma, morreu. Não teve como escapar da morte. Esses aqui evoluíram. Evoluiu. Pronto. RPG é aquela coisa. Tem que lutar o tempo todo. Porque, né? Tem que lutar o máximo possível. O tempo todo. Pra evoluir o mais rápido possível também. Bandido só tem um. Só tem um. Toma. Aqui, ferrão. Ferrão. Soco nas tripas. Toma. Soco nas tripas de novo, ó.
Toma, de novo. Muro. Vamos de muro. E aí depois, em seguida, vamos de explosão. Ó. Vai matar com explosão. Vai matar com explosão. Poderia ter morrido na hora, né? Não faz muito sentido ficar vivo. Luvas de nocaute. Aqui tem coisa pra baixo. Tem coisa pra baixo aqui. Tem bastante coisa aqui pra baixo. Vamos de... Ah, esse aqui não vai sobreviver a nada. Coitado. Soco nas tripas. Toma. Mas nem sobreviveu. Pronto, vamos continuar. Aqui pega. Aqui pega. E aqui vamos no bandido encarregado. A gente já sabe que ele é mais cura, né? Ele dá mais cura do que aqueles danos consideráveis. Eu retiro o que eu disse. Toma. Esse já foi. Aqui, muro. Vamos se arrepender. Tem mais. Aqui, soco nas tripas. Toma. Aqui, muro. Toma. Atordoou. Ah, muito bom esse atordoamento. Porque aí o bicho nem... Opa. Achei que o bicho não ia dar onda de cura. Onda de cura pra quem? Não, pra ninguém. Vamos de dádiva da natureza. Aqui, habilidade, vamos de proteção. Não. Tiro danoso. E aqui, vamos de habilidade, lâmina. Aqui, cura com dano. Aqui, toma. Tomou-lhe uma pedregulhada na cara. Pedregulhada na cara. Mas não teve nenhuma chance. Aqui a gente pega... Ah, esse aí não serve pra nada. Eu já tenho várias dessas. Aqui, ó, tem coisa aqui. Hein? O dispositivo parece inoperante. Aqui tem coisa. Vocês já eram. Soco nas tripas. Esse morcego aqui não vale nada. Não... Mais pressa. Até parece que vai servir para alguma coisa. Você já vai morrer agora. E vamos continuar. Aqui, Arena Tolkas. Não vou para cá, porque deve ter provavelmente algo para se fazer depois aqui. Então vamos esperar. Esperar chegar a vez de vir para cá. Aqui, o que, que tem para cá? Que é isso? Que é isso? Como que eu venho? Como que eu venho para cá? Eu quero... Isso! Pronto! Pode vir, com certeza. Explosão, quem que tá com explosão? Ah, muito bem. Vamos neste cara aqui. Vamos neste cara aqui. Toma. Nossa. Não, pera, temos que matar esse motivador logo. Toma. 23 de dano. Não, isso não foi bom. Isso não foi bom. Toma. Atordoou. Olha. Que maravilha. Golpe ágil. Ferrão. Vamos aqui no ferrão. Causar sangramento neste bicho. Aqui limpeza. Vou me dar limpeza porque tira 2. Tira 2. Aqui muro. Muro. Toma. Dispersar.
Gente, deu 4. Deu 4. Aqui, vamos. Toma. Sangramento. Aqui, limpeza ágil. Vou limpeza ágil nele porque tira 2. Aqui, muro. Toma. Estou ferido. Estou vendo. Não! Precisa tomar cuidado com isso aqui. Habilidade, vamos de onda de cura nele. Nossa, não. Itens, vamos de cura. Aqui, muro. De habilidade, vamos de proteção. Ai! Nossa, será que vai morrer? Parece que sim, hein? Parece que sim. Tá bem forte esse inimigo, hein? Bem forte. Será que dá pra matar pelo menos o motivador? Pelo menos o motivador. Pronto, o motivador já foi. Agora a gente precisa tomar cuidado aqui, né? Não tem um que ressuscita? Frasco de ressurreição. Primeira morte, hein? Primeira morte. Morreu. Ai. Mataram o Garrison. Vamos de habilidade. Vamos de onda de cura aqui. Aqui, itens. Vamos de frasco de ressurreição. Aqui, vai, vai, vai. Ressuscita. Tá difícil aqui, hein? Tá difícil. Dispersar. Tem que tomar cuidado. Provocar. Vamos de provocar. Que aí dá tempo de... Ah, é aqui. Aqui mesmo. Mais defesa. Dá tempo de eu me curar aqui. Isso de... Que perigo. Explosão. Não, habilidade. Onda de cura. Ah, meu Deus. Tá difícil isso aqui, hein? Tá difícil. Punho sísmico. Barreira. Causa 46 de dano. Vamos no... No curador aqui. Porque se der pra matar esse cara... Vamos de onda de cura. Precisa ainda de onda de cura. Não foi suficiente isso aí. Não foi suficiente. Meu Deus do céu. Ferrão, vamos nele. Ferrão, toma. Aqui explosão, vou direto aqui. Não, não vou nem pensar, vai ser com ele sim. Vai ser com ele, vai ser com calibreto mesmo. Meu Deus do céu. Provocar, provocar. Ok. O pequeno aqui, eles precisam ter tempo de lâmina. Vamos de... Não, onda de raiva. Não, lâmina mesmo. Aqui. Aqui, explosão. Não, habilidade. Vamos de onda de cura nela. Ai, sobrevive. Não, não sobreviveu. Puxa vida. Não sobreviveu, mas... Toma! Nossa, não morreu. Não morreu. Ai, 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 ai. Isso tá perigoso. Tá perigoso. Vamos aqui. E se der pra matar um... Vamos de ferrão. Ferrão. Matei esse. Pelo menos isso. Pelo menos isso. Agora vamos de itens. Frasco aqui. Aqui vamos de habilidade. E vamos provocar sangramento nele. Se der pra fazer isso. Nossa, perigo, perigo, perigo. Vamos de limpeza.
Aqui a gente vai de explosão, porque ela dá mais escudo. Ela dá escudo, ela vai dar proteção. Isso é interessante. Dá mais ataque também. Aí a gente pode ir de explosão, não. Habilidade, lâmina de guerra. Lâmina de guerra, vamos lá. Toma! 85 de dano. Ah, morreu, nossa senhora. Calibreto tá morrendo o tempo todo. Breto. Vamos voltar. Aqui vamos de ferrão de novo. Ferrão. Toma. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Rapaz. Vamos de ação? Não. Não. Tem que ser... frasco de cura. Restaura 69. Pelo menos isso. Nossa senhora. Tá difícil aqui, hein? Tá difícil. Vamos de habilidade. Balanço de barreira. Vamos pra lá. Escudo de dano. Aqui, explosão. Não, explosão não. Lâmina de guerra. 84. Aqui a gente precisa curar de novo. Não posso ficar sem cura aqui. Mas aqui também acabou a... acabou a cura. Toma. 62. Aqui vamos de habilidade? Não. Vamos de muro. Toma. Aqui vamos de habilidade onda de cura na gully. Aqui vamos de explosão. Aqui. Toma. Não matou? Nossa, sim. Vai matar agora. Vai matar agora com... acredito que com... não, o muro. Muro. Toma, matei. Ufa. Foi quase uma luta justa. Gastei todos os meus itens. Quase uma luta justa. Abrasão do Tenente Pirata Celeste. Pelo menos... pelo menos deu pra fazer... assim, pegar bastante... aqui vamos, não devo brincar, aqui vamos provocar, aqui, ó, tá, provocar, vem pra cá, limpeza ágil não, vamos de matriz defensiva, e aqui vamos de apagar, aparar, toma, sobrecarga e sobrecarga. Ui, tem que tomar cuidado com essas coisas. Vamos de ação, né? Soco nas tripas. Soco nas tripas pra você. Muro pra você. Toma. Aqui, ferrão pra você. Toma. Não mata, não mata. Não mata. Ai, isso tá difícil aqui, hein? Limpeza ágil. Limpeza ágil. Aqui vamos matar pelo menos um. Pelo menos um já vai dar pra nocautear. Aqui vamos de ferrão. Ferrão. Tem mais. Aqui vamos de limpeza, explosão. Que aí já recupera a vida. Recupera a vida do... da galera aqui. Aqui vamos de muro. Toma. Aqui vamos de... não, explosão não. Lâmina de guerra. Lâmina de guerra. Matou. Vamos continuar. Vamos continuar. Aqui chegamos
Aqui vamos matar esse bichinho rapidinho. Esse aqui não tem nem chance pra mim. Tem mais de vocês? Golpe ágil. Toma. E aqui, soco nas tripas. Toma. Foi bem fácil. Bem fácil esse monstro aqui. Não causou nem suor. E aqui chegamos, finalmente. Vamos no colecionador primeiro. Vamos nesse colecionador. Vender artefatos. Examinar mercadorias. Não. Vamos voltar. Vender artefatos. Ó, a gente tem várias coisas aqui. Um emblema usado pelos tenentes piratas. Ah, entendi. Então a gente vende artefatos. E vende os artefatos e ganha essas moedinhas. Aí agora dá pra comprar. Nível 10. Eu não tenho nível 10 ainda. Nível 8. Eu tô com nível 7, acredito. Isso aqui dá pra comprar, hein? Dá pra comprar que daqui a pouco já passamos. Cofre misterioso da trilha das presas. Tomo de sabedoria. Tomo de sabedoria. Garrison. Não. Cartola. Não. Ó, esse aqui dá pra comprar. Eu vou comprar esse aqui. Confirmar. Que daqui a pouco já, ó. Rapidinho para chegar. Ah, eu também vou comprar esse. Rapidinho para chegar no level 10. Ok, aqui já foi. Vamos por aqui. Vamos. Que bom ver vocês aqui de novo. Tenho uma proposta para vocês. Os esgotos embaixo da vila estão infestados de aranhas. Tem esgoto embaixo da vila? Não, tem esgoto embaixo da vila. Claro, é um dos pontos altos de viver aqui. E por que você acha que tem uma infestação de aranhas? Muita gente já desceu lá. Eles voltaram cobertos de teia, ou não voltaram nunca. Eu apreciaria se vocês pudessem limpar o lugar para mim. Vamos ver se tivermos tempo. Falem comigo de novo quando estiverem prontos para se aventurar lá. Dá para entrar no esgoto daqui. Descansar seria bom. Porque já recupera a minha vida. Você lutou bravamente. Aramus ficaria orgulhoso. Obrigada, eu... Espera, onde você vai? Vou só sair um minuto. Descanse um pouco. E você? Não dorme nunca? Não se eu puder evitar. Não precisa se preocupar. A hospedaria está segura pelo que eu vejo. O calibreto não sai do seu lado, não é mesmo? Durma um pouco, tá? Ok. Não é comigo que eu estou preocupada. Ok. Então temos duas missões agora. Aprimorar. Vamos aprimorar. Vocês aí. Vocês parecem ter um troco a mais para gastar. Melhore a minha forja. E eu vou poder vender as melhores armas e armaduras do ferreiro. Aprimorar o ferreiro? Sim, claro. Obrigado, colegas. Não vão se arrepender. Se mais pessoas apreciassem ferraria como vocês, o mundo seria um lugar melhor. Ok. Examinar mercadoria. Nope. Mais forte, fica mais forte, mas em contrapartida não vale as coisas. Aqui. Comprar de volta, não quero comprar de volta. Vamos vender os itens, porque estou com bastante. Abridora de carta. Isso dá para vender. Confirmar.
Isso aqui dá para vender também, porque eu já tenho. Esses aqui, ó. Esse aqui dá para vender. Confirmar. Esse aqui dá para vender. Confirmar. Esse aqui. Olha, mais forte que o meu. Esse aqui dá para vender. Esse aqui dá para vender. Aqui, vamos ver. Aqui eu já tenho. Confirmar. Vende. Aqui, confirmar. Aqui eu preciso de várias poções. Estou precisando de poções. Tá. Interrupted my work. Vamos conversar. Vocês de novo? Então sobreviveram. Um bandido fugiu. Deixou essa insígnia cair. É familiar para você? Isso, na vigia de ferro. Não é um símbolo militar. Não consigo pensar em nada, mas talvez o qual saiba. Ele é um sujeito estranho, podem apostar. O mais provável de saber algo dentre todos. Ele não demonstrou muito interesse em falar com a gente até agora. Pode ser, mas agora vocês têm algo interessante para conversar. Sim, temos. O que poderia dar errado? Oi. Até mais. Vamos falar com qual então? Entrem, eu acho. Olha, dá pra aprimorar ele. Ora, ora, parece que vocês andaram por muitos lugares interessantes. Com alguns investimentos de vocês, eu poderia trazer mercadorias melhores. O que me dizem? Aprimorar, com certeza. Sim, sim, excelente. Voltem mais tarde para comer. Vamos voltar. Examinar mercadorias. Olha, dá para comprar coisas? Não, não dá para comprar absolutamente nada. Sabe por quê? Porque eu agora estou pobre. Vamos, então, conversar. Ora, olá, me trouxeram alguma coisa interessante. Lá na vigia de ferro, vimos uns bandidos puxar uma a espada de uma pilha de armaduras. A pilha de armaduras ganhou vida na mesma hora e tentou nos matar. Sim, muito fascinante o que um artefato pode fazer, especialmente a outros artefatos. O que você quer dizer com outros artefatos? Não era uma armadura qualquer que vocês enfrentaram. Era um artefato antigo, já vestida por um tenente amaldiçoada com poder pelo próprio Verus. Quem é Verus? Só um arquimago qualquer, enlouquecido, impregnado pelo poder de um demônio de sangue, morto há tempos, ou ao menos, desaparecido. Pode repetir? Não sou historiador. Vocês vão descobrir sozinhos, se querem tanto saber. Deixa isso pra lá. Os bandidos, eles podem saber onde estão nossos amigos. E se eles têm um artefato, onde podemos achá-los? Se eles encontrarem os seus amigos, eles devem estar na cidade da sucata. Onde fica? A leste. Na direção leste, mais ou menos. Mas tem um pequeno problema. Além dos nossos amigos estarem desaparecidos, da minha paciência estar acabando? O canhão dos bandidos é bloqueia a única estrada para o leste. Vocês nunca passariam. Se tentarem, com certeza vou dar uma passada para pegar o que sobrou de vocês. Eu não sou muito bom em controlar meu temperamento. Bem, tem outro caminho. Se conseguirem fazer a estação relâmpago funcionar de novo. É algum tipo de teleportador? Sim, pode teleportar vocês para o meio das terras azáfamas. Um lugar ermo e seco, péssimo. Assim, vocês podem abordar o canhão pelo sul, então flanqueá-lo. Com ele fora do caminho, o caminho para a cidade da sucata fica livre. A estação relâmpago, como consertamos? Indo pela estrada do leste, um pouco a norte do canhão, fica a caverna Banog. Dentro dela tem um núcleo de mana. O Barba Saturno jurou que conserta a estação relâmpago se alguém por louco o suficiente para ir lá buscar.
Vocês têm a aparência de loucos. Vão lá e tragam isso para ele. Talvez ele esteja bem entediado e queira consertar e mandar vocês para as terras afrofãs. Certo, nós... Ah, essa conversa não me interessa mais. Mas o interesse de vocês em alquimia, sim. Nosso quê? Alquimia, por que motivo vocês iriam até a Vigia de Ferro, se não para coletar todos aqueles maravilhosos ingredientes? Nossos amigos desaparecidos? Fiquem à vontade com minha mesa de alquimia. Só limpe a sujeira depois que com certeza sujeira. Ah. Esqueça. Mas como que eu... Muito fascinante. O que um artefato pode fazer especialmente ao... Ah, mas isso eu já li. Eu já tinha feito isso aqui, gente. Bom, então a gente tem para a possibilidade de ir para os esgotos ou a possibilidade de ir para o Vanog. Mas eu acredito que eu vou fazer o esgoto primeiro. Mas isso fica para a próxima run. Então, gente, ritual padrão. Obrigado por ter acompanhado minha gameplay. Se curtir o vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e... à la prochaine!